E aí, pessoal, o vídeo de hoje nós vamos falar dessa Strong Bitter, modéstia à parte, com a puta de uma cerveja, tá bom? Quer saber mais? Depois da abertura do canal. Vamos lá! Salve, salve, pessoal! Mais um vídeo da família Nerd Cervejas Artesanais. E hoje nós vamos falar dessa receita aqui, uma Strong Bitter. A gente fez essa receita no último curso de cerveja. E depois eu estava verificando, eu não tinha comentado dessa cerveja. Achei interessante compartilhar com vocês. Então nós vamos ver o resultado e vamos falar um pouco da receita. Como sempre, na descrição do vídeo eu vou deixar a receita, tentar deixá-la mais detalhada possível. E óbvio, qualquer dúvida, só colocar aí nos comentários, tá bom? Aproveitando, é inscrito no canal? Se não for, dá essa força pra gente aí, tá bom? Convida os amigos, pede para se inscrever, compartilha esse vídeo, tá bom? Então a nossa cervejinha tá aqui, vou deixar ela aqui de lado um pouquinho, comentar um pouco. A gente fez ali mais ou menos 9 a 10 litros de cerveja. É óbvio que como é um curso básico, eu não fico deixando os alunos e também não me preocupo demais. Ah, por que não deu 9 litros certinho? Por que não deu 10 litros certinho? Então a ideia é que a gente tenha uma cerveja legal, dentro do estilo e gostosa para a gente beber, tá bom? Então vou falar um pouco aqui. A gente usou no total 17 litros de água. A gente fez a mostura ali com 10 litros e fez uma lavagem com 7 litros para poder complementar. Para poder ir para a fervura aí, aproximadamente uns 13 litros de mosto, tá bom? E para essa receita a gente usou 3 kg de malte Pale Ale da Agrária, 300 gramas de malte cristal da Multons, é o Multons 110, tá bom? Já é um pouquinho da experiência de ter utilizado esse malte para ela poder ficar mais avermelhada. É assim, eu acredito, ficar mais no estilo, tá bom? E utilizamos 50 gramas de malte chocolate para poder arredondar a questão da cor, mas também ficar ali no limite e não permitir que essa cerveja fique com muito torrado, tá bom? O lúpulo que a gente usou, como a gente fez uma receita de 9, 10 litros, a gente usou um pacotinho. A gente usou um pacote de 50 gramas de West Kent Gold. É um lúpulo clássico para esse estilo, tá bom? Ele estava com 6,3 de alfa-ácido, tá bom? A única diferença, erro, ou você preferir aí um sacrilégio, é que a gente usou o S05. Eu não tinha o S04 para a receita, acabei... uma falta de organização minha de receber. E lembrando, né? Todos os insumos que a gente utilizou nessa receita, só tirando o cristal da Mutons aí, a gente conseguiu aonde? Lá com o Alexandre Rezende, Armazém Cervejeiro, www.armazemcervejeiro.com. Bons preços, bom atendimento, manda para o Brasil todo, confere lá, você não vai se arrepender, tá bom? Então, fizemos 60 minutos numa rampa de 65 graus, mantivemos ali. Trabalhamos esses açúcares fermentáveis e depois subimos a temperatura para 76 graus. Eu gosto de fazer 76 para evitar algum erro de passar demais, mas a ideia é inativar as enzimas e a gente poder dar continuidade, tá bom? Fervura de uma hora, a gente usou 15 gramas de lúpulo West Kent Gold com 35 minutos finais, depois usou mais 20 gramas com 20 minutos finais e no IPU baixou ali perto dos 90, a gente despejou as 15 gramas restantes para fazer, tá bom? Esse é o panorama da receita, está na descrição, qualquer coisa é só escrever aí nos comentários, é só um prazer responder. Agora a gente vai para a degustação. O pessoal me cobra muito de falar um pouco da receita, da degustação, eu só consigo fazer assim, demora muito para ficar pronto, né? A gente faz a receita, espera ficar pronta. Característica, uma curiosidade, essa receita, essa garrafa aqui, ela ficou fora, ficou em temperatura mais alta, sabe? Eu não mantive ela só em temperatura controlada, então vai ser um bom exemplo aí de como manter a nossa cerveja ou não, tá
Tá bom? Então vamos aqui abrir a cerveja. Muito carbonatada. Beleza. O copo que tá molhado. Vamos fazer o serviço para vocês poderem ver aqui da melhor maneira possível. Ah, gente, que cor bonita, olha. No. Que cor linda. Desculpa a sujeira do copo aí, dá uma batidinha aqui para poder limpar. Olha, vocês viram no serviço que ela estava um pouquinho mais clara, vai escurecendo, tá um tom assim, um cobre mais escuro, um avermelhado. Olha, acho que para uma Strong Bitter, se a gente errar um pouquinho a mão, a gente consegue fazer até antigamente era o estilo, né, uma extra special bitter, agora não pode ser chamado mais assim. Mas olha que cor linda, olha. Não? Só pela cor já valeu a experiência. Nossa, pessoal. Nossa, malte cristal, esse malte cristal da Moutons. É lógico que você já deve ter um malte de preferência, mas esse aqui acerta a mão demais, tá? Tá assim, um toffee com um leve de torrado. Um caramelo. Não. Você não percebe o lúpulo acima dos maltes, não, tá? Só pelo cheiro, pela cor. Gostaria muito de ter conseguido mandar cerveja para um concurso. Só para cuidar das expectativas. Nossa. Assim, modéstia à parte, tá parecendo uma cerveja da escola inglesa mesmo, bem enquadrado no estilo. Torcer pro gosto tá muito bom agora, vamos lá. Formação de espuma, ó. Não tá uma espuma muito, muito grande, né? Não tá com muita espuma. Mas aqui, ó, agarrando no copo, uma espuma persistente, tá bem interessante. Espuma clarinha, tá quase um bege, começando a ficar um bege, mas tá bem clarinha. Ó, pessoal, que cerveja gostosa. Você vê que o amargo tá aqui para equilibrar. Se eu não tô enganado, a relação de ficou desculpa. Se eu não tô enganado, a relação BU-GU, ela ficou ali a relação da quantidade de maltes com amargo, né, de lúpulo, ela ficou ali 0,76. Ficou muito interessante, muito gostosa. Ela não tá tão gelada, tá fácil de beber, tá um estilo, assim, modéstia à parte, tá parecendo uma cerveja da escola inglesa, da escola britânica, tá muito gostosa, tá? Você percebe malte, muitas características maltadas, um amargor, mas o amargor tá ali exatamente só para equilibrar, talvez o detalhe de deixar um pouquinho mais amargo a cerveja, mas, assim, novamente, ficou fantástico, muito gostosa. Vou terminar o vídeo e até levar um pouco ali para minha esposa experimentar, que ficou... Nó. Que cerveja gostosa. Apesar de ter ficado muito em temperatura mais alta, tal, ter gelado só agora, não percebi nenhuma falha na cerveja que possa comprometer a cerveja, tá bom? Nó. Ficou uma cerveja muito interessante, muito bonita. Aí, ó. Fazer o serviço de novo para vocês poderem ver aqui. Ó. Lindona, tá? Tá parecendo um pouco mais escuro, mas ela tá um cobre, questão da iluminação aqui da cozinha. Tá bom? Mais uma cerveja que, na minha opinião, ficou muito bem enquadrada no estilo, muito bem executada. Tá pensando em repetir essa receita, fazer uma modificação? Usa essa receita como base. Sucesso. Dificilmente você vai ter problema com essa cerveja, ó. Pessoal, estou atualizando os vídeos aos poucos no canal. Peço desculpa pelo período de muito tempo sem colocar os vídeos. Estou tentando me organizar agora de novo. Tá bom? Agradeço você demais que ficou até o final desse vídeo. Tá bom? Significa demais. Coloca aí nos comentários o que você achou. Você vai repetir a receita? O que eu podia ter feito melhor? Qualquer coisa. Sugere um estilo para a gente, tá bom? Vamos trocar ideia, porque a gente tem que divulgar a cultura cervejeira.
faz muito bem para mim, eu quero que faça muito bem para mais pessoas, tá bom? Muito obrigado, fiquem todos com Deus, ótimas cervejas e valeu!